A greve dos funcionários que fazem o serviço de limpeza nas escolas e creches municipais de Campinas deixou hoje 18 mil alunos sem aula. Enquanto a categoria permanecia de braços cruzados, muitos pais de estudantes ficaram impossibilitados de trabalhar. As aulas mal começaram e a Alícia já está em casa de novo. Ela estuda em período integral, mas nesta quarta-feira saiu mais cedo e nesta quinta não teve aula. E vai fechar a semana assim. O recado da escola já foi enviado aos pais. E desse jeito, além do ensino ficar prejudicado, fica difícil trabalhar. Enviaram um comunicado para a gente na parte da manhã, dizendo que precisa retirar as crianças até meio-dia. Então, assim, já ontem já comprometeu, já tive que correr, desmarcar com o cliente. Hoje eles enviaram um comunicado dizendo que amanhã também não tem aula, não tem uma previsão e amanhã já é sexta-feira. O fechamento de escolas e creches municipais aconteceu depois da paralisação de funcionárias terceirizadas do setor de limpeza das unidades, por falta de pagamento dos salários. De acordo com a Prefeitura, das 208 escolas e creches municipais, 125 foram afetadas, sendo que 80 delas pararam totalmente e 45 parcialmente. As funcionárias terceirizadas se reuniram em frente à prefeitura com representantes do sindicato para reivindicar. De acordo com elas, o pagamento deveria ter sido depositado no quinto dia útil. As trabalhadoras estão pagando para trabalhar. O que seria? Colocando dinheiro do bolso delas, do passe de ônibus, da comida. O salário, até então, eles não haviam atrasado. Mas esse mês de janeiro, até agora, eles não pagaram o nosso salário. Segundo as coordenadoras do movimento, sem o pagamento dos salários, muitas famílias já estão passando por necessidades. A situação está difícil, porque a gente trabalha contando com o salário. Fica difícil para a gente, que a gente trabalha porque precisa, né? E não por hobby. O contrato com a empresa responsável pelo serviço conta com cerca de 700 auxiliares de limpeza. E segundo o sindicato, aproximadamente 300 delas pararam as atividades. De acordo com o sindicato que representa a categoria, desde que assumiu os serviços na cidade em outubro do ano passado, a empresa vem dificultando os pagamentos em dia para as funcionárias. Já foram registrados atrasos no pagamento do Vale Transporte e do Vale Alimentação. A ideia, a partir de agora, é tentar trocar a empresa responsável por esse serviço na cidade. Formar uma nova comissão aqui com os trabalhadores ou um representante do município que nos atenda, para a gente pedir a saída dessa empresa de Campinas. Porque uma empresa dessa não pode continuar em Campinas. Olha, o sindicato que representa a categoria em greve informou há pouco que os salários foram pagos no final da tarde de hoje. E os funcionários vão retornar ao trabalho amanhã. Mas afirmou que uma nova paralisação pode acontecer na segunda-feira, caso a empresa não deposite o Vale Transporte até amanhã. Em nota, a Prefeitura de Campinas afirmou que abriu o processo para penalizar a empresa Speciale. O valor da multa está sendo avaliado e pode chegar a R$ 250 mil. Reais. A administração informou ainda que a empresa já foi notificada, advertida e que se não cumprir o contrato que está firmado, pode sofrer outras penalidades, inclusive a suspensão do contrato. Olha só, a prefeitura tem que realmente exigir a fundo o cumprimento do contrato dessa empresa, não pode ficar só na ameaça, caso isso volte a acontecer ou caso esses salários não sejam depositados. A administração municipal de Campinas paga a bagatela de 30 milhões de reais por ano para essa empresa. Não é dinheiro de pinga, significa 2 milhões e meio de reais por mês. Não é possível que a empresa não consiga se resolver com uma quantidade dessas, com um numerário alto desses, para pagar o salário dos funcionários.